Pedimos a proteção e as bênçãos de Deus para declararmos aberta a presente sessão. Senhor secretário, procederá a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 8ª sessão ordinária, do 2º período legislativo ordinário, da 4ª sessão legislativa, da 16ª legislatura, realizada no dia 16 de agosto de 2016, sob a presidência do vereador Ailton Araújo, presidente, secretariado pelos vereadores Cristiano Santos, segundo vice-presidente, Pedro Paulo e Serginho do Posto, primeiro e terceiro secretários, respectivamente. Havendo o número regimental, o senhor presidente declarou aberta a sessão. Pequeno expediente. O senhor segundo presidente leu a ata da sessão anterior, que foi aprovada. A seguir, leu o seguinte expediente. Projeto de lei do vereador Cristiano Santos 5100/2016, que dispõe sobre a obrigatoriedade da contratação de bombeiro civil pelos estabelecimentos relacionados. Substitutivo geral, diversos vereadores, 3130/2016, a proposição 10.2/2016. O senhor presidente informou que as proposições lidas terão encaminhamento regimental e as que dependem de deliberação plenária serão apreciadas na segunda parte da ordem do dia. No horário do pequeno expediente, usaram da palavra os vereadores. O professor Galdino referiu-se à notícia veiculada no jornal Gazeta do Povo sobre as faltas dos vereadores justificadas fora do prazo determinado no regimento interno da Casa. A seguir, enfatizou a importância do comparecimento dos pares às sessões plenárias. Chicarelli trouxe aos presentes a resposta aos seus pedidos de informações sobre o número de unidades habitacionais entregues pela Coab nesta gestão, questionando a veracidade desses dados. Chico do Beraba comentou notícia que cita a esposa do senhor prefeito, Gustavo Frutti, envolvida em irregularidades e ainda lamentou a questão a respeito da aposentadoria do senhor Rafael Greca, candidato à prefeitura. Paulo Salamone esclareceu os fatos envolvendo a senhora Márcia Fruit, presidente da FAS, afirmando que ela é funcionária da Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial, ABDI, em gozo de licença sem vencimentos, em absoluta conformidade com a política de recursos humanos da organização. À ordem do dia estavam presentes os seguintes vereadores: Ailton Araújo, Cristiano Santos, Pedro Paulo, Paulo Rink, Serginho do Posto, Dona Lourdes, Saladim, Luciano, Aldemir Manfron, Beto Moraes, Bruno Pessutti, Cacá Pereira, Carla Pimentel, Chicarelli, Chico do Beraba, Colpani, Dirceu Moreira, Edson do Parolin, Giovanni Fernandes, Elvir Bisque, Jairo Marcelino, Johnny Stica, Jorge Bernardi, Julieta Reis, Mauro Inácio, Mestre Pop, Noêmia Rocha, Paulo Salamone, Piro Petruzello, Professor Galdino, Professora Josete, Sabino Piccolo, Tiago Gever, Tigo Kuzma, Tito Zeglin e Zé Maria. Houve quórum com a presença de 35 vereadores, conforme painel eletrônico. Entraram em segundo turno as discussões dos projetos de lei 9.19/2016, que denomina de professora Vilma Sônia Solotoril, um dos logradouros públicos da capital ainda não nominado, 8.4/2016, que denomina de Flora Munhoz da Rocha, bem público municipal, conforme especifica. 6.8/2016, que concede o título de cidadão honorário de Curitiba a Hirofumi Nakagiri. Em discussão, votação global e simbólica, foram aprovados conforme painel eletrônico. Estou em primeiro turno a discussão do projeto de lei 10.2/2016, que altera a denominação de bem público conferido pela lei municipal 14.237, 19 de abril de 2013. Pareceres das comissões competentes publicados no Diário da Câmara. Senhor primeiro secretário leu o substitutivo geral 3130/2016. Senhor presidente submeteu ao plenário a apreciação do substitutivo geral apresentado após o limite nas comissões, o que em votação simbólica foi aprovado. Na discussão, usaram da palavra os vereadores. Hélio Verbisque explanou o projeto que denomina Bosque de Conservação da Biodiversidade Urbana, engenheiro Renato Ribeiro Cardoso, uma antiga praça mal frequentada
e que agora passa a ser local de preservação ambiental. Foi aparteado pelos vereadores Jorge Bernardi. Pelo vereador Jorge Bernardi. Julieta Reis cumprimentou o vereador Hélio Verbisky pelo reconhecimento de sua coautoria na proposição e discorreu sobre o currículo do homenageado, enaltecendo seu trabalho na área da engenharia de fundações, com diversas obras em todo o Brasil. Foi aparteada pelo vereador Paulo Salamone. Em votação global e simbólica, o substitutivo geral foi aprovado, conforme o painel eletrônico, ficando prejudicado o projeto original. Para formular o requerimento, os vereadores Aladim, Luciano e Tito Zeglin solicitaram um minuto de silêncio pelos falecimentos do atleta Tião Abatiá e do senhor João Avelange, ex-presidente da FIFA, o que foi acatado pela mesa. Foi feito um minuto de silêncio. Entrou em primeiro turno a discussão do projeto de lei 547/2016, que institui no âmbito do município de Curitiba a distinção honorífica na Semana Nacional de Trânsito. Pareceres das comissões competentes, publicados no Diário da Câmara. Na discussão, o vereador Pedro Paulo disse que diariamente são veiculadas notícias envolvendo acidentes no trânsito, muitas vezes fatais. Enfatizou que a educação, a infraestrutura e a fiscalização são elementos importantes para minimizar esses índices. Por fim, esclareceu que este projeto objetiva valorizar as iniciativas positivas de pessoas físicas ou jurídicas que auxiliam na conscientização e educação da população no trânsito. Foi aparteado pelos vereadores Carla Pimentel, Julieta Reis e Bruno Pessutti. Em votação global e simbólica, foi aprovado conforme painel eletrônico. Entrou em primeiro turno a discussão do projeto de lei 67/2016, que concede o título de cidadão honorário de Curitiba ao Procurador-Geral da República, Deltan Martinazzo Dallagnol. Pareceres das comissões competentes publicados no Diário da Câmara. Em discussão, votação global e simbólica foi aprovado conforme painel eletrônico. Na segunda parte da ordem do dia, foi discutido, votado e aprovado. Obrigado. Na segunda parte da ordem do dia, foi discutido, votado e aprovado o requerimento de justificativa de falta às sessões por atividades inerentes ao mandato e outros do vereador Zé Maria, 402/218/2016, a segunda chamada da sessão do dia 15 de agosto de 2016. Ainda foi discutida a indicação de sugestão ao executivo do vereador Chicarelli, 201/68/2016, sugerindo que a prefeitura não permita que a rua São Francisco seja fechada com mesas para a realização de atividades infantis aos domingos. Na discussão, o vereador Chicarelli criticou o mau exemplo que a prefeitura dá à população ao fechar a rua São Francisco para atividades com crianças, expondo-as à proximidade de vícios e prostituição. Foi aparteado pelos vereadores Paulo Salamone, Carla Pimentel, Dionísio Chica e Noemi Rocha. Em votação, caminhou favoravelmente à votação a vereadora Noemi Rocha. Em votação simbólica, a proposição foi aprovada com voto contrário da vereadora professora Josete. Justificou a vereadora Josete. Justificou o voto a vereadora professora Josete. No horário destinado ao grande expediente, usou da palavra a vereadora professora Josete, que discorreu sobre a programação do Circo da Democracia, evento realizado na Praça Santos Andrade no período de 5 a 15 do corrente, contando com debates de juristas e intelectuais. Continuando, disse que estamos vivendo um regime de exceção pelo desrespeito à Constituição brasileira. No horário destinado às lideranças partidárias, o vereador Pio Petruzzello, bloco parlamentar PSC, PV, PPS, PTB, disse de sua preocupação com a responsabilidade dos pares nas eleições, acreditando ao PT o apoio ao presidente Dilma Rousseff e seu vice, Michel Temer, na última eleição para a presidência. Ao final do grande expediente, de acordo com o painel eletrônico, estavam presentes os seguintes vereadores: Ailton Araújo, Cristiano Santos, Paulo Rink, Serginho do Posto, Dona Lourdes, Aladim Luciano, Aldemir Monfron, Beto Moraes, Bruno Pessutti, Cacá Pereira, Carlos Pimentel, Chicarelli, Chico do Beraba, Copani, Dirceu Moreira, Edson do Parolim, Giovanni Fernandes, Hélio Verbisky, Jairo Marcelino, Johnny Stica, Jorge Bernardo, Julieta Reis, Mauro Inácio, Mestre Pop, Noêmia Rocha,
Paulo Salamone, Piro Petruzziello, professor Galdino, professora Josete Sabino Piccolo, Tiago Gever, Tico Kuzma, Tito Zeglin e Zé Maria. Estavam presentes 34 vereadores. Ninguém mais desejando fazer uso da palavra, o senhor presidente encerrou a sessão convocando outra ordinária para quarta-feira, dia 17 de agosto, à hora regimental, com a ordem do dia publicada no Diário da Câmara. Do que para constar, nós, Regina Aires e Roseli Sauberlich, redatoras, lavramos a presente ata, que depois de lida e votada, será assinada pela Comissão Executiva. Nesta ata, senhor presidente. Está em discussão a ata que acaba de ser lida. Não havendo objeções, declaramos-la aprovada. Senhor secretário, procederá à leitura do expediente e das proposições encaminhadas pelos senhores vereadores. Iniciativa, diversos vereadores solicitam informações sobre o evento primeira edição do churrasco Curitiba em imóvel integrante do patrimônio público. Felipe Braga Cortes justifica o não comparecimento às sessões dos dias 15, 16 e 17 de agosto de 2016. Johnny Stica. É. Emenda modificativa ao projeto de lei ordinária, proposição número 595/2016, iniciativa do vereador Johnny Stica, que altera a lei municipal 9801, de 3 de janeiro de 2000, que dispõe sobre os instrumentos de política urbana no município de Curitiba. Prefeito, altera a denominação da Coordenadoria Municipal de Defesa Civil, COMEC Curitiba, criada pela Lei 11.645, de 22 de dezembro de 2005. Prefeito, dispõe sobre a outorga de concessão de direito real de uso de espaço aéreo ao Jardim das Américas, Administração Patrimonial Limitada, para construção de passagem suspensa para uso exclusivo de pedestres sobre o nível da rua Marcos Esmanhoto, interligando as edificações sobre os imóveis que especifica e da outras providências. Professor Galdino, solicita informações sobre a atual situação funcional da primeira-dama Márcia Leskovics-Fruit. Tiago Gevert, solicita anexação de documentos à proposição 14.001.82.016. 45.2001.2016. Tito Zeglin, requer votos de pesar pelo falecimento do senhor Hiroshi Koto, que ocorreu na segunda-feira, dia 15 de agosto, do corrente. Tonina Farmácia, declara de utilidade pública a Associação de Pais, Mestres e Funcionários do Colégio Estadual Paulo Leminski, Associação Pais, Mestres e Funcionários do Colégio Estadual Paulo Leminski. Tonina Farmácia, justifica não comparecimento à sessão do dia 15 de agosto de 2016. Tonina Farmácia, justifica o não comparecimento à sessão do dia 16 de agosto de 2016. As proposições lidas serão sem encaminhamento regimental, com exceção daquelas que dependam da deliberação do plenário, os quais serão apreciados na segunda parte da ordem do dia. Primeiro orador escrito, professor Galdino. Muito bom dia a todos. Bom dia à eleitora Galdino, bom dia o eleitor Galdino, que sempre se comprometeu de ver uma Curitiba melhor e contribuindo através de investir no professor Galdino. Então, fico muito contente, muito agradecido. A eleição deste ano, aqui em Curitiba, será mais disputada de todos os tempos. A Justiça Eleitoral, senhor presidente, ela confirmou a participação de 1.097 candidatos a vereadores. 9 candidatos estarão na disputa pela chave do Palácio 29 de março, com 9 vices. O crescimento do número de postulantes é 55% maior do que na última eleição, aí na eleição de 2012. O crescimento no número de postulantes foi essa. E quando tivemos apenas 704 candidatos concorrendo à vaga das 38 aqui presentes na Casa de Leis.
a prova das urnas será tão difícil como um vestibular de medicina. Serão 29 candidatos por vagas, senhoras e senhores. O perfil básico dos postulantes é formado por homens com 70% e 30% de mulheres. 82% dos candidatos são brancos. 56% são casados. 16% têm idade mínima entre 50 e 54 anos. 15,1% são pardos. 4,8% são negros. 0,4% são amarelos. E 0,1% assumiram como indígena. 42% tem curso superior completo, 30,2% tem ensino médio, 1,4% declarou que apenas lê e escreve. A profissão mais comum entre os candidatos é a de empresário, com 28%. Logo em seguida, com 11,4% são os comerciários e 10,1% são administradores. E os advogados, que sempre estão atuando aí também na frente de campanhas, têm 9,1%. A candidatura mais idosa está aqui presente, ali, ó. Vereadora Dona Lourdes, que hoje ela tem 88 anos. É isso, né, Dona Lourdes? Confirmado, 88 anos. E a mais nova é a Fabíola Pinheira, a jovem postulante do cargo vereadora, tem 18 anos de idade. O número alto de postulante fará com que a votação dos parlamentares dessa casa diminua, por incrível que pareça, né? Também espero que o índice de renovação deverá aumentar. Poderá realmente chegar a 50%. Embora as possibilidades de ferramentas maiores para permanecer a maioria, né? Haverá pulverização de votos entre os partidos que disputam a vaga aqui na Câmara Municipal de Curitiba. Teremos grandes surpresas, principalmente devido à limitação orçamentária da campanha, à descrença da classe política e às restrições à propaganda eleitoral. Desta vez, não haverá participação de candidatos a vereadores no horário eleitoral gratuito. A corrida eleitoral poderá pregar uma grande peça para todos aqueles que acreditam que a reeleição será fácil. 2 de outubro poderá provar que a política precisa de novos rumos e de um novo momento de oxigenação política. Essa é a mensagem do dia, senhor presidente. A mensagem do dia, senhor presidente, é essa sobre a campanha dia 2 de outubro. Muito obrigado a todos. Próximo vereador inscrito, vereador Chicarelli. Bom dia, colegas, amigos. Não sou muito de escrever discursos ou relatos, mas essa semana me recolhi à caneta e ao computador e fiz uma trajetória aqui, uma trajetória aqui de um político que pode se dar mal ou ser mal sucedido. Confesso que me baseei no que escrevi aqui, no que eu li, eu não esqueci, aproximadamente 5 anos atrás, que o colunista Celso Nascimento falou que o Greca, né, implodiu. Lá ele desenhava um tipo de político que mudava de lado, se aliou ao governador Requião e acabou se implodindo, né? Aí eu comecei a analisar, até porque agora eu vou acabar meu 4º ano, eu considero que estou acabando o meu curso de graduação e, se Deus me permitir voltar aqui, eu quero ser mais atuante ainda e vou fazer a pós-graduação na política. Mas na graduação em 4 anos, eu aprendi e vi nos debates com os colegas, entender o que é direita, esquerda, posicionamentos, ideologia de gênero,
defender o casamento, defender a maconha, como eu falei, que no próprio estatuto do PV está isso, entendeu? E é aliado, e a prefeitura atualmente tem esse alinhamento de pensamento da liberdade, né, uma corrente que vem europeia, deixar as pessoas até morrerem na rua. É isso. Então eu aprendi a não mudar de lado. E tracei uma trajetória do prefeito Gustavo Fluth. Gente, o prefeito nasceu em um berço político, viveu no Congresso 20 anos. Eu, que não sei nada de política, jamais faria a trajetória que ele fez na sua vida, aliar-se ao Partido dos Trabalhadores por interesse que eu nem sei quais foram. Mas vou ver se dá tempo de reler o que eu escrevi aqui. Não é muito difícil saber que o prefeito Gustavo Fluth teve problema nesses 3 anos e meio de governo. A aliança com o Partido dos Trabalhadores foi um tiro no pé desse herdeiro da política curitibana. A vida política de Fluth começou no PMDB de Curitiba, quando se elegeu sem vereador em 96. Reelegeu-se em 2000 e em 2002 substituiu o pai, Maurício Fluth, na Câmara Federal. Em 2005, transferiu-se para o PSDB. A alegação foi o apoio dos PMDBistas à candidatura de Ângelo Vagnoni do Partido dos Trabalhadores. Em 2011, deixou o Ninho Tucano e foi para o PDT. Tudo isso porque não conseguiu a presidência do partido, que na época estava com o ex-vereador João Cláudio Deroso. Ironia do destino. O que parecia ser a salvação de Fluth acabou sendo seu próprio túmulo. Em 3 anos e meio ficou claro, o perfil não é de prefeito no executivo, é de legislativo. Talvez a companhia com o Partido dos Trabalhadores contribuiu. O partido mais corrupto da história brasileira. Em 2005, no auge do Lava Jato, Gustavo Fluth foi tentar se reeleger e, para tentar se reeleger, acabou com a parceria com os petistas, o que parecia um fio de esperança, mas para o prefeito retornar à credibilidade. Foi o fim da linha para o prefeito Fluth, já que está isolado, sem ter forças, né, de respaldo popular, né, até teve dificuldade para formatar sua aliança para as próximas eleições de 2006. Não é à toa que Fluth, apesar de estar no poder, tem o terceiro tempo do horário gratuito de TV. Sorte de Rafael Greca, do PMN, que ficou com o maior tempo. E a segunda com a Maria Vitória, do PP. Sorte dos curitibanos, que vê o legado do Fluth está chegando ao fim, né? Uma gestão que teve dificuldade, agora está tampando tudo de última hora, de cortar mato, de tapar buracos, né? Não, na minha opinião, isso já é a minha opinião, não merece a renovação de mandato. A vida irá continuar, mas dessa vez sem Fluth no comando do Palácio 29 de março. Essa é a minha previsão, gente. Encerrar essa questão fundamental, que esse pula-pula, como o Álvaro Dias fez agora, saiu do partido e foi para o PV, esse pula-pula, gente, não traz resultado, já mostrou para o Rafael Greco no passado e agora vai mostrar para o Gustavo Fluth. Obrigado. Próximo orador inscrito. Não há mais oradores. Não havendo mais oradores, estamos por encerrado o pequeno expediente e passamos à ordem do dia. Senhores vereadores, por gentileza, registrem as suas presenças. Estamos com um período de caça às bruxas. Nós temos que ter atenção. A intolerância é grande. Paulo Rink.
Ainda pedi voto no Couto Pereira. Porra! Vereador Zé Maria. Aperta a porra da presença, duvido o senhor falar. Aperta a porra da presença, duvido. Eu falo. O pastor não perde a compostura de jeito nenhum. Não. Nem com os caras enchendo o saco de dedo dele aqui, eu já tinha. Você acha que não falta vontade? Eu sei que não. Mas que não, não tá aí. Por isso que eu admiro. Senhor secretário, fará a rechamada dos senhores vereadores. Vereador Felipe Braga Cortes, ausente em plenário. Vereador Hélio Verbinski. Hélio Verbinski, ausente em plenário. Vereador Jairo Marcelino. Jairo Marcelino, ausente em plenário. Vereador Johnny Stica, ausente. Vereadora Noêmia Rocha, ausente. Toninho da Farmácia, ausente. 32 presentes, senhor presidente. 32 dos senhores vereadores, enquanto se presentes, acordam para a continuidade dos trabalhos. Senhor secretário, procederá à leitura do primeiro projeto da pauta. Projeto de lei ordinária. Alteração de denominação de bem público, número 010-00-002-2016. Iniciativa vereador Hélio Birbinski. Projeto de lei ordinária. Alteração de denominação de bem público, conferido pela Lei Municipal 14.237. De 19 de abril de 2013, publicada a apresentação no Diário da Câmara, 9226, de 15 de março de 2016, publicada instrução, pareceres e emendas, Diário da Câmara, 9328, do dia 8 de agosto de 2016, votação global e simbólica, aprovação maioria simples, segundo turno. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Senhores vereadores, registrando seus votos, por gentileza. Votação encerrada. Aí. 27 senhores vereadores votaram com expressão sim, está aprovado. Próximo projeto. Projeto de lei ordinária número 005-0047 de 2016. Iniciativa do vereador Pedro Paulo. Institui no âmbito do município de Curitiba a distinção honorífica da Semana Nacional de Trânsito, publicada a apresentação diária da Câmara, 9250, de 24 de abril de 2016, publicada a instrução, pareceres e emendas, diário da Câmara, 9328, de 8 de agosto de 2016. Votação global e simbólica, aprovação, maioria simples, segundo turno. Em discussão, cerrada a discussão, em votação. Senhores vereadores, podem registrar seus votos. Votação encerrada. 30 dos senhores vereadores votaram com expressão sim, está aprovado.
Próximo projeto. Projeto de lei ordinária, cidadão honorário de Curitiba, número 006-00007, de 2016. Iniciativa Carla Pimentel, concede o título de cidadão honorário de Curitiba ao Procurador-Geral da República, Deltan Martinazzo Dallagnol. Publicada a pressão diária da Câmara, 9258, de 2 de maio de 2016. Publicada a apresentação, pareceres e emendas, diário da Câmara, 9328, de 8 de agosto de 2016. Votação global e simbólica, aprovação, maioria simples, segundo turno. Em discussão, para discutir, a autora do projeto. Muito obrigada, senhor presidente. Bom dia, senhores vereadores. Bom dia aos nobres vereadores que estão em ritmo de trabalhos intensos na nossa cidade. Eu gostaria de discutir este projeto, senhor presidente, quando falamos muito mais do que um título de cidadão honorário, nós estamos falando de uma proteção à bandeira que este então cidadão de Pato Branco pode trazer à cidade de Curitiba. Nós estamos falando do projeto de lei ordinária de cidadão honorário de Curitiba, que pretende, com esta emenda, conceder o título de cidadão honorário de Curitiba ao Procurador-Geral da República, senhor Deltan Dallagnol. Quando falamos do Deltan, nós estamos falando especialmente de um homem que veio transformar o cenário da política através de princípios. Gostaria de destacar o trabalho deste homem que nasceu no dia 15 de janeiro de 1980 e tem desempenhado uma carreira destacável, uma carreira de muita seriedade. E este foi graduado pela Harvard Law School. Ele teve a sua reavaliação do seu mestrado pela Universidade Federal do Paraná. O senhor Deltan ainda é graduado pela Universidade Federal do Paraná em 2001 e tem então uma experiência na área de direito com ênfase em direito penal e processual penal. Em especial, prova indireta e crimes contra o sistema financeiro nacional e lavagem de dinheiro. Destacamos ainda no currículo do nosso... Quero me inscrever para uma parte, vereadora. Vereador na sequência, na sequência. Destacamos ainda no currículo do nosso homenageado que o mesmo tem formações complementares que chancelam a grandeza de sua carreira. Tendo tido cursos na Universidade de Boston, no Instituto Haggai, Escola do Ministério Público da União, também destacamos o Ministério Público do Paraná, as graduações também no Ministério da Justiça, e destacamos que neste currículo, nesta vasta história do Ministério Público, nós temos então a trajetória da Lava Jato. Senhor presidente, quando falamos de uma carreira jurídica que combate a corrupção com tamanha extensão, nós precisamos lembrar que a notoriedade do procurador do Ministério Público Federal, senhor Deltan, coordenador da Lava Jato, toma um destaque quando falamos das 10 medidas de corrupção. E quando falamos das 10 medidas contra a corrupção, melhor falando, essas 10 medidas mostram que é possível trazer à nossa cidade, trazer a Curitiba, trazer à atual política um discurso de esperança. Senhores, o voto que peço a vossas excelências, o voto que defendo... Me inscrevo numa parte, por favor. Na sequência. O voto que defendo é o voto da esperança. O voto que defendo é o voto daqueles que acreditam que política precisa ser trazida com um discurso claro e contra a corrupção. Vale lembrar que o Brasil tem passado, sim, por um momento de crise, mas mais do que isso, nós estamos em um momento onde as pessoas destacam a opinião daqueles que são honestos. As pessoas destacam a opinião daqueles que falam por aquilo que acreditam e falam por princípios. Dessa forma, nós entendemos então que ouviremos os apartes e seguiremos com nossa defesa. Vereador Zé Maria, por gentileza. Muito obrigado, vereadora Carla Pimentel.
Primeiramente, quero parabenizar a Vossa Excelência pela escolha, porque não poderia ser diferente a atitude desta Câmara Municipal de não reconhecer nessa pessoa tudo o que ela tem feito por Curitiba, pelo Paraná e pelo Brasil. Eu tive a oportunidade de ficar 3 horas numa palestra que foi organizada há uns 4 meses atrás com o doutor Deltan, e exatamente nesse momento ele falava das 10 medidas, foi quando foi lançado as 10 medidas contra a corrupção. Não vou dizer que salvaremos o país se essas 10 medidas forem implantadas, mas tenho certeza absoluta que a vida das pessoas passarão a ser diferente. Porque quando se busca a verdade, o respeito, a seriedade, é o que o Ministério Público e a Procuradoria-Geral da União faz, nós temos caminhos para seguir. E o doutor Dallagnol, apesar da sua pouca idade, é um homem muito capacitado juridicamente falando, com vários cursos no Brasil, fora do Brasil, tem defendido em vários canais de televisão a implantação dessas 10 medidas. Então, para nós, é um momento muito importante nessa casa, é um momento marcante para essa casa, votarmos o título de cidadão honorário para uma pessoa que está revolucionando esse país. Doutor Dallagnol de um lado, doutor Sérgio Moro do outro, revolucionando esse país. Então, Vossa Excelência foi muito feliz na escolha. Sei que esse é um colega de Vossa Excelência também da sua igreja, é uma pessoa que congrega na igreja, acredito, junto com Vossa Excelência, mas é uma pessoa que nos honra muito. E olha, você veja só pela raiz dele, pela família que esse homem tem, pelo seu pai, que também é um ícone da parte jurídica. Pessoas de extrema qualidade e que está fazendo a grande mudança nesse país, mudanças sérias e importantes para nós. Então, parabenizo Vossa Excelência, encaminho meu voto favorável e transmito aqui ao doutor Dallagnol, se ele puder estar lendo, ouvindo, o nosso abraço e nosso agradecimento por tudo que tem feito pelo Paraná, por Curitiba, fazendo Curitiba realmente a grande república, como tem sido propagado por todos os lados desse país. Muito obrigado. Uma parte na sequência. Na sequência, vereador, muito obrigada, vereador Zé Maria. Quando nós ouvimos suas palavras, nós destacamos esta bela história, e quando lhe escuto falar desta palestra, nós temos ouvido várias palestras desse segmento, especialmente do procurador senhor Deltan, mas algo destaca em todas elas que estive presente em algumas, onde as pessoas acreditam que podem transformar um sistema que outrora era intocável. E quando escuto Vossa Excelência falando nessa transformação, eu acredito que nós estamos justamente nesse dia ecoando uma voz de apoio à transformação. Esse parlamento, junto com Vossa Excelência, pode declarar que entende que é possível mudar, e nós apoiamos uma mudança serena, mas contudo uma mudança extrema, para que haja seriedade e principalmente honestidade também nas esferas políticas. Muito obrigada pela parte de Vossa Excelência, e registrando ainda o nosso carinho com toda a congregação da Igreja Batista do Bacaxiri, esta então que o procurador Deltan é diácono, faz parte desta comunidade, especialmente honrando toda a visão que nós aprendemos por princípios com o pastor Silvado. Eu me lembro, nos meus primeiros dias de mandato nesta casa, eu escutava o pastor Silvado dizer: você não pode ser vereadora apenas de um segmento, mas tem que ser vereadora da cidade, para que seja honesta com a cidade. E este conselho fez com que eu entendesse que a cidade merece pessoas que sejam íntegras em todos os aspectos. E entendo permite que esses princípios... Permite vereadora Carla, na sequência, vereadora Julieta. E entendo que esses princípios fazem com que, mais uma vez, nós possamos fazer uma Curitiba melhor e, sobretudo, possamos mostrar que é tempo de mudança e tempo de esperança. Ouvimos, então, o vereador Sabino Piccolo, por gentileza. Primeiro, quero agradecer pela parte. Peço uma parte também, vereador. Dizer, Sua Excelência, foi muito feliz em buscar, em pensar na sociedade uma pessoa com este caráter, com essa preparação para dar essa contribuição importante para o país nessa hora que é muito importante. Vereadora Carla, eu sou oriundo lá do sudoeste do Paraná,
mais precisamente da cidade de Vitorino. E lá no Sudoeste nós fornecemos para o Brasil políticos de qualidade, honesto, correto, a exemplo do Euclides Scalco, a exemplo do Denis Schwartz, que já foi ministro, Borges da Silveira, que foi ministro da Saúde, e outros políticos mais. Também fornecemos pessoas a exemplo do Deltan, que é de Pato Branco, é do sudoeste do Paraná. O atual procurador-geral do estado do Paraná também é lá do sudoeste do Paraná. Então, para nós é um orgulho, para nós do sudoeste, para nós paranaenses, fornecer pessoas com esta qualidade, que venham a contribuir para a sociedade. Você acabou de falar que a cidade merece pessoas que sejam honestas e corretas. A cidade, ela precisa dessas pessoas. Hoje me parece que ser honesto e correto é exceção, ao invés de ser uma regra. Né? As pessoas têm que ser de bons princípios, bons caráter, honesto e correto, para tocar um país com harmonia e para trazer felicidade para as pessoas. Isso não está acontecendo. Então, vereadora, a gente parabeniza mais uma vez e dizendo para você que nós, democratas, vamos votar com muito orgulho para homenagear Deltan Dallagnol e todas as pessoas que têm esse perfil, esse caráter. Porque é assim que se constrói uma sociedade justa e uma sociedade que seja bom para todos. Né? Muito obrigado, Carla. Obrigada, vereador Sabino Piccolo. Quando nós ouvimos Vossa Excelência falando do orgulho do Paraná, é o que evoca este parlamento, o orgulho daqueles que acreditam, daqueles que têm esperança, orgulho daqueles que representam a voz de mudanças. E destacamos ainda que quando homenageamos o procurador Deltan, nós estamos homenageando os paranaenses que ecoam uma voz de mudança e principalmente a sua equipe, porque muitas vezes nós encontramos um resultado de um trabalho tão expressivo, mas deixamos de salientar o tamanho da equipe que constrói toda essa envergadura. E lembramos ainda, e gostaria de fazer esse destaque, que uma carreira tão expressiva, uma carreira tão destacada, veio trazer expressão específica em 2003, a notoriedade, através da força-tarefa que é a Lava Jato. Então, nós estamos falando de algo que já veio, que já foi herdado, mas que vem agora, neste tempo, neste ano especialmente, onde o Brasil eclode uma voz de transformação, onde os brasileiros dizem que não aceitam, que não entendem como isto poderia ficar mais transformador, uma parte, mais na sequência. Uma parte. Mais angustiante, com tanta corrupção, e esta voz que este parlamento, através do Deltan, se posiciona dizendo: nós acreditamos na mudança, nós acreditamos que vale a pena transformar o cenário político. Ouviremos então agora na sequência o vereador Bruno Pessutti, e enquanto o vereador Bruno Pessutti se prepara para o APATE, ouviremos depois vereadora Julieta Reis, Jorge Bernardi e vereador Tito Zeglin. Muito obrigado. Muito obrigado, vereadora Carla Pimentel, parabenizando-a pela iniciativa, visto que o Deltan representa não apenas um cidadão paranaense, um cidadão curitibano a partir do seu projeto de lei, mas sim um protagonista de tudo aquilo que nós queremos romper as barreiras no Brasil. Ele, não acreditando que era impossível, ele foi lá e fez as mudanças necessárias e rompeu com todas as barreiras necessárias para provocar as mudanças que tanto queremos contra a corrupção. Ele transcende essa geração e seu legado será para sempre lembrado no país como aquele que liderou o movimento contra a corrupção no Brasil, tendo em si a sua liderança e toda a sua credibilidade, todo o seu conhecimento para fazer de uma operação Lava Jato o que ela é hoje, um orgulho nacional. Então, parabéns pela iniciativa, com certeza terá o meu voto favorável. Não é uma iniciativa que nós podemos caracterizar como irrelevante para a cidade, é uma característica muito importante a gente poder homenagear não só o Deltan, mas todo o trabalho que ele faz junto com seus colegas dentro da Operação Lava Jato, porque nós temos que acreditar no Brasil, acreditar na justiça e acreditar em pessoas como o Deltan e em Vossa Excelência, que oportuniza essa homenagem a ele, singela, mas uma homenagem importante que caracteriza e deixa esse legado para sempre de toda a importância dele. Parabéns. Muito
Muito obrigada, vereador Bruno Pessutti. Eu gostaria de destacar na fala de Vossa Excelência e agradecer a parte que quando nós apoiamos um trabalho como o do procurador senhor Deltan, nós estamos falando que a nossa geração, e vale lembrar que nós nascemos todos muito próximos na década de 80, visto que ele nasceu em dia 15 de janeiro de 1980, nós temos a semelhança de ter visto muita impunidade, nós temos contemplados muitos crimes do colarinho branco que não eram, muitas das vezes, trazido à mídia ou à visibilidade, e mesmo assim ele consegue romper essas barreiras que Vossa Excelência fala. E quando falamos do crédito, nós fazemos parte dessa geração que está na internet dizendo vamos apoiar a Lava Jato. Nós fazemos parte de uma geração que está caminhando dizendo nós queremos mudança. Senhor presidente, eu peço mais 15 minutos, por gentileza, senhor presidente. Nós fazemos parte de uma geração que, além do hashtag eu apoio as 10 medidas contra a corrupção, além da geração e dos internautas que estão apoiando a Operação Lava Jato, nós fazemos parte de uma geração que vai ver mudança no Brasil, sim. E faço eco a dizer que tenho orgulho de que possamos nesse parlamento dizer representamos esta geração, representamos esses jovens que acreditam na mudança, que acreditam na esperança e que acreditam que a política terá transformações. E gostaria de destacar ainda, logo de manhã conversava com Vossa Excelência, que nós tivemos a notícia de 1.097 candidatos nesse pleito. Isso me faz entender que dessa população, desse acréscimo, nós tivemos gente dizendo nós vamos chegar perto da política, nós vamos crescer o conhecimento político e principalmente a proximidade das ideologias partidárias. Isso reflete, isso mostra que tem um povo vindo para a mudança, isso reflete que as pessoas estão mudando e também interessadas na política honesta e na política de transformação. E creio que fazemos parte desta geração, creio que apoiamos, mas mais do que apoiar, nós ecoamos aquilo que representamos. Queremos mudança e não toleraremos mais a corrupção. Muito obrigado pela parte de Vossa Excelência. Ouviremos então a vereadora Julieta Reis, por gentileza, com a parte. Muito obrigada, vereadora Carla, não podia deixar de me manifestar. Está. O Dr. Diogo Castor de Matos faz parte de uma geração de jovens estudiosos, competentes, todos eles concursados, normalmente em primeiro lugar. É, colega do Dr. Diogo Castor de Matos, que também faz parte desse grupo de procuradores federais, que tem dado exemplos ao Brasil pela sua determinação e cumprimento à lei que tanto estudaram. Eles estudaram de uma forma muito positiva as questões da corrupção no Brasil, apresentaram o projeto das 10 medidas, e nós temos que colaborar com essas 10 medidas no sentido de varrer de uma forma bastante radical a questão da corrupção no Brasil. Portanto, Vossa Excelência tem razão em dar esse título. Ele mora em Curitiba, tem família em Curitiba, e ele merece o título de cidadão honorário de Curitiba. Muito obrigada e parabéns pela indicação. Muito obrigada, vereadora Julieta Reis. Acordamos e concordamos quando falamos de uma carreira destacada e também de um time e de uma safra de bons juristas e principalmente de bons representantes do Poder Judiciário. Quando ouvimos Vossa Excelência, entendemos que nós estamos hoje, através da Câmara Municipal de Curitiba, desta votação em segundo turno, destacando e registrando mais uma dessas belas histórias que fazem com que nós acreditemos que dá para mudar, nós conseguimos mudar e que a corrupção precisa ser banida e não pode ser tolerada. Ouviremos então o vereador Jorge Bernardi com seu aparte e entendemos que na sequência o vereador Tito Zeglin. O vereador Jorge, então. Eu agradeço o aparte. Quero parabenizá-la pela iniciativa, dizer que o doutor Deltan Dallagnol, ele, como disse o Bruno Pessutti, ele deu um exemplo para o Brasil, para o Ministério Público, em todos os níveis. E nós esperamos também aqui no Paraná que o Ministério Público do Estado do Paraná haja. Eles têm lá
um relatório da CPI do transporte coletivo, que está há 2 anos, e que nós não estamos vendo nenhum tipo de ação. E agora que o Ministério Público de Brasília está agindo, já foi notícia até no G1, na Globo, eu espero que os responsáveis, porque não são todos os promotores que têm essa postura do Dr. Deltan, a grande maioria tem essa postura, mas tem alguns que às vezes sentam em processos, e que eles ajam em benefício do povo de Curitiba, que está sendo espoliado, explorado e roubado por esse cartel que comanda o transporte da nossa cidade há várias décadas. E Vossa Excelência está de parabéns, e a bancada de oposição vai votar junto com Vossa Excelência por unanimidade, porque nós queremos a coisa certa e justa e transparente. Muito obrigado. Muito obrigada, vereador Jorge Bernardi. Vossa Excelência, como bom escritor, eu gostaria de compartilhar que há dias atrás li um livro falando da transformação da política. E este livro destacava que não podíamos contar historinhas de que não conseguiríamos, e sim precisaríamos ser protagonistas daquilo que acreditávamos. E quando nós falamos de temas tão relevantes como, por exemplo, a CPI, que foi a CPI do transporte, uma CPI que tenho o orgulho de ter visto nascer dentro do meu gabinete, eu posso dizer que nós acreditamos ainda que vale a pena chamar o Ministério Público, vale a pena chamar aqueles que podem estar conosco somando forças. Mas, sobretudo, entendo que o exemplo vem da força do povo. Acredito que se estamos aqui é porque o povo acredita que estamos aqui para representá-los. E, sobretudo, este eco popular foi o que trouxe a força à Operação Lava Jato, com tamanha especificidade, com tamanha força e com tamanha envergadura. E gostaria ainda de lembrar, vereador Jorge Bernardi, que estamos falando da formação de uma nova época política. E quando nós falamos isso, também o Ministério Público entenderá, acredito assim, que nós estamos numa nova abordagem, uma abordagem que respeita a história, mas que, sobretudo, entende que precisamos de uma Curitiba melhor, precisamos de um Estado melhor e precisamos, principalmente, de uma federação melhor. Ouviremos, então, o vereador Tito Zeglin, por gentileza. Vereadora Carla, eu, sinceramente, não poderia ficar ausente neste momento tão especial que estamos vivendo. Quando Vossa Excelência propõe um título de cidadão honorário ao procurador Deltan Dallagnol. Sinônimo de competência, determinação, seriedade. Como é importante a valorização de um nome desta grandeza com o título de cidadão honorário. Ele que nasceu não em Curitiba, mas que agora a Câmara, através dos seus representantes legais, que são os vereadores da capital, desta cidade, aprovam o título de cidadão, dando a ele condições para ser realmente um curitibano de verdade. Parabéns a Vossa Excelência pela escolha, por ter pensado este nome, que já fez história, está fazendo e com certeza continuará fazendo. Portanto, a nossa bancada do PDT, nesta casa, o John Stica, o Pedro Paulo, o Toninho da Farmácia, com certeza vamos votar favoravelmente ao projeto apresentado por Vossa Excelência. Permita uma parte, nobre vereador. Muito obrigada, vereador Tito Zeglin, e nós gostaríamos de agradecer o apoio e principalmente destacar em sua fala que nós temos a pessoa do procurador Deltan como um símbolo. E quando falamos de um símbolo, nós estamos falando que ele transcende esta condição pessoal de cidadão honorário, mas ele representa a ausência de outros cidadãos combativos como ele. E gostaria de lembrar que, quando proponho este tema, estou propondo especialmente que, através dessa casa, possamos suscitar o tema de que somos contra a corrupção e não aceitamos o costume, não aceitamos a prática de ficar silenciado diante das mesmas práticas e dos mesmos momentos trágicos da história da corrupção no Brasil. O que queremos simbolizar através desse título transcende a pessoa
e gera o símbolo e o desejo de mudarmos e transformarmos aquilo que temos visto como cenário, onde tantas pessoas escutam políticos falando, ou escutam discursos políticos, mas desejam a mudança, desejam a transformação. E acredito que é neste momento que nós pedimos então o apoio dos partidos aqui para que se unam, para que construam e para que façam ecoar a voz de algo que pode ser uma boa agenda para a cidade, mas sobretudo um exemplo de que este parlamento é contra a corrupção. Ouvimos então o vereador Aldemir Manfron, por gentileza. Agradeço, vereadora, e parabenizo Vossa Excelência. Como sempre, é bem sucedida na tribuna, em seus projetos. E como a gente fica feliz de ver, na verdade, a gente poder agraciar com o título de cidadão honorário de Curitiba o nosso procurador-geral da República, doutor Deltan Dallagnol, não é simplesmente uma maneira da gente se expressar ou de deixar contemplado, que é uma coisa que a gente fica muito feliz, é porque tiveram a coragem, a audácia de mexer com o sistema público, de fato, que vem lá de cima, de Brasília, e a gente espera que isso venha a acontecer em todo o segmento estadual, municipal, e, enfim, em todos os ministérios, porque está na hora de mudar alguma coisa nesse país. A gente, desde criança... Você que serve para ser minha filha, quase minha neta, desde criança a gente sempre teve esperança. E a gente viu que passou tantos anos, e a esperança do ser humano está cada vez menor. Meu Deus, quem tem que mudar esse país tem que começar pelo sistema público mesmo. Lá em cima, nós que ajudamos a fazer, não é só pelo executivo, mas o legislativo, tem que vir fazendo uma varredura. Porque não é possível o povo pagar tudo que está pagando, e já tudo que já pagou, por atos aí que muitas vezes, não quero aqui condenar ninguém, porque quem somos nós para condenar alguém, que muitas vezes envolve até o nome da gente. Tem pessoas aqui dentro da Câmara, dentro do município, no Estado e na União, que muitas vezes até citam o nome, certo? E muitas vezes também não deve, porque hoje ficou generalizado. O sistema público hoje, nós que somos representantes de fato do povo brasileiro, nós hoje não temos credibilidade nenhuma, nenhuma. Então a gente fica triste, porque nós estamos pagando por quem errou. E nós temos certeza que dentro do nosso quadro, não aqui na Câmara Municipal só, em todo o Brasil tem gente boa. Então eu parabenizo Vossa Excelência, e parabenizo o ato deles, dos procuradores, enfim, mesmo do Moro também, que de fato briguem pelo povo, não por nós. Que façam o melhor deles, porque de fato o povo acredita ainda. Ainda há uma pequena luz. Então, parabenizo Vossa Excelência, uma atitude maravilhosa e votarei favorável. Muito obrigado. Muito obrigada, vereador Manfron. Quando lhe escuto, me emociono, porque acredito sim nessa esperança. Essa esperança que me fez vir ao primeiro pleito, essa esperança que me faz acreditar que novos nomes surgirão, mas, sobretudo, essa esperança que diz que o povo não pode pagar mais caro por tantas e tantas e tantas personalidades de corrupção. Acredito especialmente, vereador Manfron, na coragem do Deltan, da sua equipe, destacamos o Moro, mas, sobretudo, lembramos que, como procurador do Ministério Público Federal, ele faz com que nós possamos acreditar que, se cada um fizer a sua parte, começando aonde estão, nós podemos alcançar as maiores esferas de Brasília. E compactuo com Vossa Excelência quando acredito e entendo que nós temos limitações, mas essas limitações podem ser superadas por um eco de esperança. E eu sei que aqueles que representamos entendem isso. Nós podemos acreditar que haverá mudança. Ouviremos o vereador Tico Cusma e encerraremos com o vereador Serginho do Posto. Obrigado, vereadora Carla Pimentel. Só gostaria de reforçar já o que foi dito por todos os colegas vereadores, cumprimentar a Vossa Excelência pela iniciativa, uma bela iniciativa. Realmente esta casa faz jus e um reconhecimento ao todo o trabalho, não só do doutor, mas de toda essa força, tarefa que vem sendo feita em Curitiba para termos um país melhor. Então fica aqui o registro e o apoio da nossa bancada do PROS, o nosso voto, e os parabéns novamente à Vossa Excelência pela apresentação desse projeto.
Agradecemos, vereador Tico Kuzma, agradecemos o apoio e entendemos que a iniciativa torna-se de toda a Câmara assim que aprovada hoje em segundo turno. Muito obrigada, vereador Serginho do Poço, por gentileza. Obrigado, vereadora Carla. Também me somo às falas que me antecederam. Saúdo Vossa Excelência pela homenagem. Desta forma, a Câmara também se torna grande quando homenageiam pessoas que são referências. Deltan hoje tem sido a referência na área em que tem feito um trabalho a favor do país e também merece o nosso voto de apoio. Então, me somo aos demais e estaremos votando favorável à iniciativa de Vossa Excelência. Só para fechar o tempo. Obrigado. Agradeço, vereador Serginho do Posto. Termino, senhor presidente, destacando que pedimos o voto à referência de honestidade, pedimos o voto à referência de alguém combativo aonde está e pedimos um voto em favor das 10 medidas contra a corrupção. Pedimos um voto em favor da esperança. Termino, senhor presidente, acreditando que esta casa, em momento oportuno, declara a aprovação de um símbolo de esperança. Muito obrigada e bom dia a todos. Continua em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Senhores vereadores, votando por gentileza. Gostaria de registrar que a orientação ontem do nosso líder, do prefeito, foi favorável. Agradecida. Ele falou assim porque até não te vi, aí eu vou perguntar. O senhor parece que não tem, não está com vontade, não está com disposição. Agora vai acabar o expediente. Aí nos... Votação encerrada. Vinte e oito senhores vereadores votaram com expressão sim, um com expressão não. Está aprovado. Próximo projeto. Projeto de lei ordinária, denominação de bem público não especificada, iniciativa Jorge Bernardi. Denomina de professora Regina Pegoraro Espanhols, um dos logradouros públicos da capital ainda não nominado. Publicada a apresentação, pareceres e emendas no Diário da Câmara, votação global e simbólica, aprovação, maioria simples, primeiro turno. Informe a casa, senhor presidente. Em discussão. Em respeito aos colegas... Com a palavra o vereador Jorge Bernardo. Em respeito aos colegas, discutirei na próxima segunda-feira esse projeto e peço o voto favorável de todos. Continue a discussão. Encerrada a discussão, em votação.
Senhores vereadores, concluindo a votação. Votação encerrada. 25 senhores vereadores votaram com expressão, sim, está aprovado. Esgotado a pauta, passamos à segunda parte da ordem do dia. Dona Lourdes solicita votos de congratulações e aplausos ao Conselho Regional de Biblioteconomia, 9ª Região, por ocasião do seu cinquentenário. Em discussão, cerrada a discussão, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Pedro Paulo justifica a ausência, segunda chamada, na sessão do dia 16 de 8 de 2016, em razão de audiência com a secretária municipal de Educação, Roberlaine Robalo. Em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Noêmia Rocha justifica no comparecimento a segunda chamada da sessão do dia 10 de agosto. Pode, essa não pode entregar. Ela voltou na segunda, terça e quarta. Ela voltou na sessão segunda, depois do retorno. Após o retorno, tem duas sessões. Hoje é a última. Quer dizer, aquela que ela retornou. Isso. Quanto mais ela que ela veio. Noêmia Rocha justifica não comparecimento à segunda chamada da sessão do dia 10 de agosto de 2016. No momento da segunda chamada, a vereadora havia se retirado da bancada em razão de atendimento a assessores na antessala, conforme a orientação da mesa, razão pela qual a justificativa se mostra pertinente. Para encaminhar a votação desse requerimento, com a palavra o vereador Pedro Paulo. Pode ser até pela aprovação. Senhor presidente, demais vereadores e vereadoras, um bom dia aos funcionários e demais presentes, também aqueles que nos ouvem. É sempre... Eu pediria a atenção dos senhores vereadores. Vereador Paulo Salamone, por gentileza. Ontem eu falei aqui na tribuna, defendendo um projeto, que notícia ruim, tragédia, sempre tem uma repercussão maior. Talvez pudesse até falar deste assunto, que são as justificativas de faltas dos vereadores nas sessões. Nós temos 98% de presenças, mas tem 2% de justificativas de ausências. E esses 2%, muitas vezes, tem uma repercussão maior do que desproporcional. Em todo caso, o que nós temos na realidade? A ausência, a presença massiva dos vereadores nas sessões. Neste caso aqui, que eu pedi para encaminhar, eu vou encaminhar favorável, mas eu queria aqui registrar uma ressalva na justificativa que a vereadora Noêmia Rocha apresenta. Diz aqui a justificativa. No momento, se os vereadores pudessem falar um pouco mais baixo no plenário, Pier e Tico Kuzma, aí que seria melhor. Porque aí quando aparece a polêmica, a mesa vai em defesa da verdade, dos vereadores. Neste caso aqui, então, a vereadora escreve na justificativa... Eu peço por gentileza que os senhores vereadores fiquem atentos à questão das justificativas. Teve quase que uma página da Gazeta...
E nós não podemos, enquanto mesa, deixar passar algumas afirmações que não procedem. Porque algumas justificativas que foram para a Gazeta foram jogadas de volta para a mesa como se a mesa fosse culpada. Então, queremos esclarecer. É bem nesse sentido que a justificativa que a vereadora apresenta para a sua ausência na segunda chamada, cabe dizer que a segunda chamada ela estava na sessão, mas uma das chamadas ela não respondeu, dizendo que estava ao lado em reunião com assessores, vírgula, conforme orientação da mesa executiva. Então, a ressalva que eu faço é que a mesa executiva não faz esse tipo de orientação. Vai numa reunião ao lado e depois justifica dessa forma. Essa orientação não é da executiva. Aliás, a executiva tem sido, vai continuar sendo rígida na obediência ao regimento. As justificativas têm que ser apresentadas. Se num momento ou outro houve uma flexibilidade, é compreensível, como em tudo, mas em relação às justificativas, o plenário, a mesa orientará o plenário. Vossa Excelência me concede uma respeitoso, parte. Eu estou encaminhando só. Eu só não encaminhando. Cabe, nobre respeitoso vereador. Ao regimento interno. Preserva aquilo que nós temos feito durante essa legislatura, a assiduidade dos vereadores. Como eu disse, presidente, 98% dos vereadores são assíduos e 2% aparecem, ou 1,5% de justificativas, talvez um pouco mais, e algumas ausências não justificadas, que também o vereador pode faltar sem justificativa e assumir o ônus dessa falta, o que é normal, que é natural. Então, eu voto favorável, eu encaminho favorável a essa justificativa, apenas ressalvando que não houve orientação da mesa para a apresentação dela. Em votação, senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Voto contrário, senhor presidente. Aprovado com voto contrário da professora Josete. Encerrado a segunda parte do dia, passamos ao grande expediente. Primeiro orador inscrito. Vereador Chicarelli. Acordo? Acordo. Então. Não, você só pode falar se ninguém for falar. Você já falou ontem. Está confirmado o acordo? Tudo bem. Sim. Senhores vereadores, deverão registrar as suas presenças, por gentileza. Estamos aguardando, senhores vereadores, para registrarem as suas presenças.
Vai ter rechamada. Só um instantinho, só um instantinho. É que muita gente está sendo apanhada de calça curta. Senhor secretário fará a rechamada dos senhores vereadores. Vereador Cristiano Santos, ausente. Vereador Felipe Braga Cortes, ausente. Vereador Giovanni Fernandes, ausente. Vereadora Noêmia Rocha, ausente. Vereador Paulo Rinke, ausente. Vereador Toninho da Farmácia, ausente. 6 ausentes, senhor presidente. 32 dos senhores vereadores presentes, 6 ausentes. Ninguém mais desejando fazer uso da palavra, damos por encerrada a presente sessão, convocando outra ordinária para a próxima segunda-feira, a hora regimental, com a ordem do dia publicada no Diário da Câmara. Está encerrada a sessão.